Yeah, America mein trucks bhi Mercedes Benz. Wow, it is so comfortable, no? Why this neighborhood look like it's a ghost town? I cannot see anyone outside. It's because of Sunday? Why nobody is outside here? It's like we are in the past 80s or 70s or go before. India is not like this way. I know. 10 महीने लग गए ये सब समझने में. पारे ओले ओल है ओ ओल है Escute. No, excuse, like excuse me. Excuse me, yeah? No, escute. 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 Okay, let's go. Ô, meu jovem, tem algum perigo de ir até ali? Não. Não, né? Porque quando os trens vêm de lá pra cá, eles vêm buzinando, dá pra perceber aqui. E lá também, né? E de lá pra cá você vê dentro do túnel. É, aquela luz. Para nós acesos. Pode sim. Dá uma saudade. A gente busca uma água ali dentro, ali. Desde, antigamente tem a mina mesmo. Desde 80. Cheguei aqui em 80, a gente busca água até hoje. Eu saí daqui em 64. Meu avô trabalhou abrindo esse túnel. Aí. Pode sim. De lá pra cá vocês veem um farol subindo e de lá pra cá eles vêm buzinando, dá tempo de sair. Ah, então tá bom, vamos até lá. Não tem gol. Oh my god. Diesel engine. The sound, it feels so dangerous. Same way or another way? Puta que o pariu! Got you! Yes. Live here or come near to inside. Think they could have a big problem in their life. More than this. Come on. Tomorrow. Oh my god, the train will never end. Look at that.
there was double engines, double diesel engines. And the train is forever. There is no ends. Puta que pariu! Puta que pariu! Now, agora now. Total magic. Oh my god, the train is never going to end. Puta que pariu. Yeah. Feel the sound, and not the train. Another engine from back for safety purposes. Why they stop here? Finally. Boa tarde. What they are doing? Drive to backward. Can you make it? Oh no. Oh my god. It's too high. No. Yeah. Another.
Just last. Just last? It never ends. These stairs are forever. We are traveling to heaven. Oh my God. Oh meu Deus. I can remember this tree. Mm-hmm. And there was another tree. But today is die, I think. It was beautiful, this house. So nice. Childhood memories. Someone preparing lunch. And these stairs. I cannot see stairs again. Now there is a bridge in front of me. Professor, que bachpan ki dost. Dona Fátima, como eu te conheço? Tudo, Dona. Tudo bom, amigo? Tudo bom, senhora? Tudo bom, querido. Boa tarde. Boa tarde. Um amigo meu. Prazer. Aqui que estava na Índia, né? Isso. Da senhora? Sim. Eu sou. Então. Eu sou brasileiro agora. Não, deixa eu dar boa. É o cabelo do garoto, beijo a Deus, está até brilhando. Muito obrigado. Mas é tudo bem com a senhora, né? Tudo bem. Então tá bom. Então a gente vai... Meia hora, para quiser, bem, sim. A porta está aberta. Eu sei disso. Hã? Tá? Tchau. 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 Com a senhora. Que desnome. Oh. Nossa Senhora de Fátima. Nossa Senhora. Nossa Senhora. De Fátima. Nossa Senhora. Gatinha. Look at here. Hey. Gatinha. Oh my God, oh my God, oh my God. Oh my God, not. It's closed, see. Who told you? I didn't. Give me your hand, please. No? In India, remember? I remember. Delhi. Delhi. Also in Brazil. You promised to me today. Don't forget. Ah. Happy. Aiyah. Ah, आज हम आपको दिखाने वाले हैं ब्राज़ील में डीजल पेट्रोल इन सब के पैसे क्या हैं. पहली बात, ब्राज़ील में पेट्रोल नहीं मिलता है. सारी गाड़ियाँ इथेनॉल पे चलती हैं. इथेनॉल गन्ने के जूस से बनता है. केमिस्ट्री वाले टीचर से ज़्यादा पढ़ लेना. तो यहाँ पे देखो इथेनॉल की कीमत क्या है, देख लो. 4 रियल और 59 सेंटावोस. और यहाँ पे गैस के प्राइस क्या है, 6 रियल और 25 सेंट्स. ठीक है, ये पैसा कितना होता है, 4 रियल में इथेनॉल आता है. 4-5 मान लो, 5 रियल्स में इथेनॉल आता है. अगर प्राइस को वेस्ट कंपैरिजन करना है तो मैं बता देता हूँ, 1 लीटर पानी का बोतल भी 3 रियल का आता है. तो आप यहाँ से अंदाज़ा लगा लो, यहाँ से अंदाज़ा लगा लो कि इथेनॉल यहाँ पे कितना सस्ता है. यहाँ पे पेट्रोल नहीं मिलता. पूरे अमेरिका में कहीं भी पेट्रोल अब नहीं चलता है. इथेनॉल, दे यूज़ इथेनॉल. बैम विंडो अ मेंडेस. मेंडेस में आपका स्वागत है. वेलकम टू मेंडेस.
Bam Vindo a Mendes. Welcome to Mendes. Okay. I'm coming, Mendes. किसी के भी घर में घुस जाते हैं यहाँ तो अपना ही शहर है टीड़ी aqui é castelo né tem um monte de tranca entra ó seja bem-vindo na minha casa primeira vez que eu venho Kevin tudo bem? Ainda não fui na esse, sua, né? Não, esse é um amigo. Muito prazer, meu amigo. Boa tarde. Ah, mas é lindo, né? A gente olha pra ele, a gente vê aquele indiano. Eu curto muito. Eu, indiano. Eu sou brasileiro agora. Eu sei, mas você tem o sangue de indiano. Legal. Eu curto muito. Eu gosto muito. Muito obrigado. Eu gosto de... Eu não reparo, não.